viva, Cristo te escolheu. Quando Simão Pedro disse: eu te darei do meu reino as chaves, eis a minha igreja, sobre esta pedra edificarei. Aleluia, aleluia, tu és Pedro, aleluia, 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 tu és Pedro, aleluia. Cristo Salvador, a pedra angular que ampara tudo, pois é para sustentar como rocha viva o edifício seu. Aleluia, aleluia, tu és Pedro, aleluia, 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 tu és Pedro, aleluia. Não triunfarão. Foi Jesus um dia que falou assim, dando a sua igreja perenização. Aleluia, aleluia, tu és Pedro, aleluia, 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 tu és Pedro. Aleluia.